Sabe aquele momento que você tá puto com uma atitude bosta que ninguém aguenta? Então esse é o tema do nosso vídeo hoje. Então bora lá pro vídeo, espero que gostem. Quando você tá na sua casa e você fazer alguma bosta e sua mãe fala assim: ai meu filho, eu quero morrer, eu não aguento mais essa casa, vai morar com a sua avó, vai morar com a tua tia. E aí a sua mãe fica mó puta com você e fala um monte de coisa. E a mãe fala e não faz. E uma coisa também que as mães fazem, né, que pelo menos faz comigo, que quando eu tô jogando, né, e eu fico até muito tarde assim no computador, elas falam que vão desligar a roteadora da internet. E isso é uma coisa péssima para a gente, né, que gosta de internet. E a gente morre de medo. Não, mãe, calma, deixa mais um pouquinho. Não. Mais 30 minutinhos. Aí esses 30 minutinhos passa e ela nem vê que você tá lá. Aí, mãe, mais 5. Aí fica lá mais 5, depois mais 5. Aí daqui a pouco você tá 2 horas a mais, mãe nem percebe. Depois briga, desliga a internet, bate, arrebenta e faz você dormir. Então, faz você dormir. E quando a mãe chega pra outra mãe de outro menino e fala assim, ó: nossa, minha filha, já pensou? Cada vez que o nosso filho falar mãe, a gente ganha R$1, nós estamos rica, nós ia ficar rica. Nossa, meu Deus, R$1 milhão por mês. Mãe, R$3. Mãe, mais R$3. Meu Deus do céu, tamo rica, minha filha. Seu filho é assim também? É claro que é assim também. Você acha que tem alguma criança nesse mundo que nós vivemos? Você acha que tem alguma criança que é boazinha? Não tem, não. Fica o dia inteiro no computador, ó. Vai virar um merda na vida, não vai ser nada. Vai ser tudo uns bosta. Lá no trânsito bem de boa. Mentira, porque eu não tô no trânsito, mas uma pessoa tá lá no trânsito, que já aconteceu isso quando eu tava com meu pai no carro, né? E aí, o que adianta quando você bate o carro? O que adianta você ficar xingando, cara? O que você acha que vai acontecer? O carro vai regenerar assim, ó? O carro vai do nada se reconstruir, sua vida vai ficar perfeita, como se nada daquilo tivesse acontecido. O que vai adiantar você ficar xingando, cara? Fica na boa, fica na paz, ó, começa a rezar ali, ó, e não aconteceu nada. Resolve os problemas e pronto, vai embora. O cara vai pagar o carro pra você, e aí beleza, pra que ficar xingando o outro cara? E aí ferra toda a nossa vida, né? Quando a pessoa vai lá e te xinga, e aí você vai xingar outra pessoa e rola uma merda dessa. Sabe como quando você tá lá com uma pessoa, conversando com essa pessoa, e aí você fala uma verdade pra ela? Tipo, sei lá, Pokémon tem um mega sei lá o que. Aí outra pessoa chega assim pra você: ah, não tem, você é burro, você não sabe de nada. Você é um doente, você tá mentindo pra mim, né? É isso, mas tá mentindo, nunca mais falar comigo, beleza? Aí você tá lá, você é a pessoa que tá falando a verdade, né? E aí você fala assim, ó: você acha que eu tô mentindo, filho? Aí eu fico puto com isso, porque a pessoa acha que eu tô mentindo. E aí eu não tô mentindo, eu tô falando a verdade. E a pessoa quer me contrariar, entendeu? Não é que eu estou sempre certo, mas quando eu tô falando uma verdade e a pessoa acha que ela sempre tá certa, eu fico puto com essas coisas. E aí ela tenta me contrariar. Mas eu não tô falando que eu tô sempre certa, entendeu? Porque eu faço merda também. E quando você quer comer, sair de madrugada, pra andar pela casa ou pra ir lá na geladeira comer alguma coisa, você tá lá e de madrugada parece que o som estoura, né? Você vai, faz um barulhinho e você tenta evitar a cagada que você já fez. Então se você fez mau barulhão, você tenta evitar esse barulho, você vai falar: fiz mal, pá, nada aconteceu, calma, ainda dá certo, ainda consigo chegar até a geladeira. Beleza? Já tô indo lá, beleza? Minha mãe não vai me chamar, minha mãe não vai brigar, minha mãe não vai me bater, minha mãe não vai querer morrer, fugiu de casa. Beleza, já tô indo, tô calmo. E aí do nada sua mãe te chama, puta merda, já não dá mais. Ah, tô nem aí. Menino, o que você tá fazendo a essa hora de madrugada, meu filho? Vai dormir agora. Informações que eu uso durante a transmissão, é importante ter isso no papel. Vamos pra bolsa. Quando eu faço jogo no Rio... Meu filho, o que tá fazendo aí de madrugada nessa televisão? Vai dormir, menino. E galera, eu tô passando aqui no final do vídeo pra avisar vocês que eu tô criando um outro canal, assim,
não só eu e meus amigos, né? O link do canal deles vai ter aí na descrição. É uma série que a gente é meio que estudantes, cientistas, a gente vai pra detenção e a gente escapa, vai pro laboratório, dá errado, a gente foge. E esse vídeo foi todo gravado na escola. A gente demorou mais ou menos umas 4, 5 horas pra editar o vídeo. É muito tempo mesmo pra editar o vídeo, então espero que vocês gostem da série. E a gente ainda não criou o canal, a gente ainda não postou o vídeo, porque o vídeo vai ser postado na Feira de Ciências, que é da nossa escola, né? Uma feira que a gente vai apresentar projetos e a gente vai apresentar essa nossa série nova que a gente está criando aí. E esse vídeo também pode aparecer lá na feira. Então eu espero que vocês gostem aí, dê bastante like, se inscreva e falou e tchau!